Hoje eu tenho aqui essa malha Lazy, que chegou da Metropolitan Fashion. Ela é uma malha encorpada, que tem bastante elasticidade, porém é pesada. E ela tem esses furos, parece que é cortado a laser. Então ela é assim, inclusive a minha unha está combinando. Ó, esse aqui é o lado direito. E aqui é o avesso mais lisinho. Pra fazer a saída de praia de hoje, vai ser bem simples e não tem modelagem. Aqui eu tenho a parte da lateral do tecido, da malha, na verdade, porque a elasticidade dela tá pra cá, né? Os furinhos dela são todos na horizontal. Então aqui eu tenho minha orelha, aqui eu tenho a minha largura e o meu comprimento. Aqui eu tenho 1,10 m de comprimento. O certo seria eu dobrar dessa forma aqui, para poder cortar a minha peça, certo? Mantendo aqui os meus furinhos na horizontal, seguindo então o fio da minha malha. Sendo que eu não quero dessa forma, eu vou pegar, aqui tá na minha largura, vai passar a ser o meu comprimento. Eu vou dobrar assim e vou virar dessa forma. Então agora o meu desenho vai ficar na vertical, tá? O que era a minha largura passou a ser o meu comprimento. Então eu vou fazer isso porque eu já tenho as minhas laterais aqui abertas para fazer o meu modelo de saia de praia estilo cafetã. Então eu vou ajeitar aqui as pontinhas, vou usar toda a largura, vou dobrar ao meio novamente porque aqui eu vou fazer uma abertura. Vou dobrar ao meio novamente porque aqui onde tem a dobra vai ser ombro e a abertura para passar a cabeça. Então eu vou dobrar aqui, vou medir a circunferência da minha cabeça. Tenho aqui 55 de cabeção. Vou dividir por 6, como se fosse uma saia godê, pode ser por 4 também, aí a abertura vai ser maior, porém vai ficar bem com os ombros abertos. Vou dividir por 6 e aí se eu ver que precisa, eu abro um pouquinho mais. No meu caso deu 9, vamos lá, vou marcar aqui 9, 9, como se fosse uma saia godê. Eu boto a pontinha aqui na quina, opa, 9. Se eu ver que ficou apertadinho, né, visto que é uma saída de praia, uma terceira peça precisa ficar folgadinha, eu abro mais. E como isso aqui é uma malha, eu não preciso fazer acabamento. Então, já tenho aqui onde vai passar, olha só, ficou uma abertura pra mim suficiente pra passar a minha cabeça. Então, dividam por 6, se vocês acharem necessário, aí vocês vêm e abrem mais. E aqui eu já tenho, então, os meus ombros. Vou colocar aqui um alfinete na altura em que eu vou passar uma cordinha para poder amarrar e ajustar essa peça. Então eu vou aproveitar os próprios furinhos da malha para passar uma fitinha aqui, que eu ainda não sei o que eu vou usar. Então, sei lá, um barbante, não sei. Pode ser a própria malha. Então eu vou aproveitar e vou passar por aqui. Se você não estiver usando uma malha que tenha esses furinhos para poder passar, com uma malha toda lisinha, fechada, você pode abrir furinhos onde você quer colocar e passar, como se fosse uma bolsa saco, para você puxar depois. Nessa altura aqui, eu acabei de medir aqui no meu corpo, eu tenho que fazer uma marcação, vou colocar aqui na vertical para não confundir com essa. Então aqui em, aí você precisa medir no seu corpo, tá? Em 28 centímetros da extremidade e em 34 centímetros na altura, eu vou passar uma costura reta. Esse aqui eu vou deixar livre porque vai ser como se fosse a minha manga. Daqui pra baixo eu vou passar uma costurinha reta pra poder fixar isso daqui e a peça não ficar saindo do nível aqui da barra. Então eu vou fazer a mesma marcação do outro lado, de 28 e 34, então 28 e 34. Aqui, a partir daqui pra baixo, eu vou fazer também costurinha reta. E eu não vou precisar fazer acabamento nas bordas. Se você estiver usando um tecido plano como a viscose, por exemplo, que é muito usada pra fazer saia de praia, uma lazy, aí você precisa fazer uma bainha nas laterais, tá? Aí você vem aqui e vira duas vezes, fazendo aqui uma bainhazinha de lenço na sua máquina reta, ou no zigue-zague.